Olá, eu sou Lucas Cruz, estou nesse vídeo para lhe apresentar o nosso curso de como montar o seu e-commerce utilizando a plataforma do WooCommerce. Bom, se você tem uma loja, se você tem alguns produtos, se você pretende vender pela internet, o ideal é que você tenha o seu e-commerce. Se você descer um pouquinho a nossa página de vendas, você vai conseguir enxergar aqui